Olha, essa é a Avenida Luiz Rocha aqui, nas proximidades aqui do bairro da Alemanha, aqui bem próximo do antigo terminal rodoviário de São Luís, que está ali logo ali atrás. Uma pessoa foi baleada aqui e morreu praticamente dentro do estabelecimento comercial. O que aconteceu, de acordo com as informações, o Jonathan, que era quem estava pilotando a moto, ele chegou e botou a moto ali no recuo. Aqui, ó. Botou a moto lá no recuo, falou com o proprietário aí do estabelecimento, botou a moto ali no recuo. E ele estava acompanhado justamente do... Ele estava acompanhado do Paulo, né? E aí chegou um elemento de bicicleta. E esse elemento, quando chegou aí na bicicleta, ele chegou e foi detonando. Não houve discussão, não houve nada. De acordo com o levantamento do delegado Cláudio, que é da SHPP, ele está aqui no local. Está fazendo aí os primeiros levantamentos. O Jacir também, que é perito do Instituto de Criminalística. O Jacir, que está fazendo os levantamentos. E o pessoal do estabelecimento comercial aí lavando o chão, porque praticamente o Jonathan, ele caiu lá dentro. Né? Quando ele tentou fugir, que ele foi baleado. Você pode ver que o pneu da moto realmente está furado. Olha lá. Está baixo aí o pneu traseiro. A moto de placa NWZ3423. E aí, por isso, porque a moto estava com o pneu furado, ele pediu para guardar lá dentro. E aí foi nessa hora que chegou o elemento que estava de bicicleta. Chegou e foi sacando da arma e atirando em direção ao Jonathan. Delegado, o que foi possível apurar e o que houve? Bom, isso que nós tivemos conhecimento da ocorrência, fomos acionados por intermédio do CIOBS, uma equipe lá da Superintendência de Homicídios se fez presente aqui ao local. E nesse momento, mesmo nessa investigação embrionária, preliminar, já é possível já levantar nome de suspeito já e, enfim, já com apoio também da polícia técnica, já traçamos já a mecânica já do fato também. Agora, delegado, diante do que já foi apurado, do que já foi levantado aqui no local, está descartada a possibilidade de latrocínio, que chegou a ser levantado no primeiro momento? Não, pelo contrário. Assim, a linha do latrocínio, de novo, nós estamos nesse estágio ainda preliminar, né, dessa primeira visita ao local do crime, e essa investigação vai ser aprofundada ainda. Né? Hoje é somente o dia do início. Mas a gente pode afirmar com algum grau de certeza que essa tese do latrocínio não está afastada, muito pelo contrário, é bastante provável. O delegado está ali com um grupo de investigadores, conversando ali ainda com algumas pessoas, apurando, né, todas as informações que chegam agora no momento, elas são importantes para ajudar a polícia a montar um quebra-cabeça, né, e desvendar a morte do Jonathan.